série múltipla, ela está concluída. O que é que eu vou fazer agora? Vou fazer um teste nela, primeiramente, nela sozinha, que é para ver se ela está funcionando corretamente. E depois, ela passando no teste, eu vou colocar ela em teste em um equipamento. Então, vamos colocar ela em série como equipamento, para ver qual é a condição dessa lâmpada em série múltipla em relação ao equipamento. Aí a gente vai pegar aquela teoria que a gente viu lá no quadro e entender agora na prática. Tranquilo? Pronto. Lâmpada em série múltipla concluída. Nós temos as lâmpadas que servirão para diagnosticar o dispositivo. Temos os interruptores que colocarão essas lâmpadas em paralelo uma com as outras para que a gente possa aumentar a potência dessa lâmpada em série múltipla. Temos aqui a tomada para que a gente possa inserir o dispositivo em teste. Pode ser uma placa, pode ser um dispositivo. E o cabo de rede. Lâmpada pronta. Agora o que eu vou fazer é o seguinte: eu vou testar essa lâmpada primeiramente, essa lâmpada em série múltipla, para ver se ela está funcionando. Se ela estiver funcionando, o próximo passo é testar no equipamento, para que a gente veja a condição do equipamento. Então, para testar essa lâmpada em série múltipla, eu vou conectar o cabo de rede dela na tomada. Aqui o interruptor está na posição desligado e eu vou ligar o interruptor sem nada estar conectado. Então não temos nada conectado. Claro, não vai acontecer nada, já que a lâmpada, as lâmpadas, seja ela qual for, tem que estar em série com o dispositivo que eu tenha conectado aqui, não é mesmo? Muito bem. Agora eu vou testar essa lâmpada em série, deixa eu desligar aqui, colocando aqui na tomada um dispositivo que já está em curto. Percebam que eu provoquei um curto aqui, ó, nesse adaptador, simulando um dispositivo qualquer que eu coloquei aqui e que eu não saiba que está em curto, mas eu vou testar para ver se esse dispositivo, que é esse simulador aqui na minha mão, se ele está em curto. Então, vou encaixá-lo aqui. Pronto. Uma vez encaixado, eu vou ligar o interruptor. Todas as lâmpadas acenderam, por quê? Porque todos os interruptores estão na posição ON. Vou desligar e desativar os interruptores. Pronto, desliguei todos os interruptores e vamos fazer agora o teste individual. Ligando o interruptor principal. Agora vem aquela questão do teste, né? Eu vou primeiramente ligar o interruptor da lâmpada de 25. Pronto. A própria lâmpada de 25 está com o seu brilho máximo, indicando que realmente o que está conectado nesta tomada já está em curto, concorda? Bom, e aí para testar o resto das lâmpadas, seria somente a gente ir, perceba agora, eu agora tenho uma única lâmpada, essa é de 25 e essa é de 40 watts, na realidade as duas funcionam como uma única lâmpada de 65 watts, elas estão ligadas em paralelo, esses dois interruptores acabaram de colocar as duas lâmpadas em paralelo, portanto eu tenho uma potência somada, eu tenho uma potência de 65 watts. Se eu fecho o terceiro interruptor, notem que eu agora tenho 3 lâmpadas associadas em paralelo. Portanto, agora eu tenho 65 mais 70, 135 watts de potência. Eu tenho uma lâmpada em série de 135 watts de potência. Vamos para o quarto interruptor, que é de uma lâmpada de 100 watts. Então, se eu já tinha 135 watts de potência, mais 100, eu tenho as 4 lâmpadas como se fosse uma única de 235 watts de potência. Agora vamos para o interruptor, o último interruptor, que pertence à lâmpada de 150. Pronto. Agora eu tenho 235 watts com 150, 385 watts. Portanto, essa lâmpada múltipla, ela chega até 385 watts de potência. E percebam, se eu tiver lâmpadas, porque aqui, nesse caso, como você está vendo, as minhas lâmpadas, elas estão seguindo um aumento de potência, né? Ou seja, da menor para maior. Mas se eu quisesse colocar todas de 100 watts, veja que eu teria aí, quando eu tivesse todos os interruptores ligados, eu teria 5 lâmpadas de 100 watts, eu teria uma única lâmpada de 500 watts. Entendeu? Então, veja que essa lâmpada em série múltipla, ela é muito legal. Por quê? Porque se eu coloco aqui, deixa eu desligar esses interruptores. Se eu coloco aqui um dispositivo para testar e essa lâmpada de 25, ela não consegue testá-lo, basta eu aumentar a potência da lâmpada. Para aumentar a potência da lâmpada é só fechar o segundo interruptor. Se ainda tiver insatisfatório a potência dessa lâmpada, não tem problema. Eu aumento a potência da lâmpada em série múltipla. Percebeu como é legal você fazer uma lâmpada em série múltipla para você trabalhar no dia a dia? Pois é, agora o próximo passo é testar no equipamento mesmo. Eu vou tirar essa simulação, né, esse dispositivo que está simulando o curto, e vou ligar um dispositivo eletrônico mesmo. E daí a gente passa a trabalhar diagnosticando o comportamento de um dispositivo eletrônico. O equipamento que eu vou fazer o teste da minha lâmpada em série múltipla é este TV, este equipamento de TV. Perceba você que ele indica aqui uma potência de consumo de 60 watts. Portanto, aquela regra prática que a gente aprendeu no primeiro vídeo, que é o vídeo teórico, deve valer exatamente para um televisor que tem um consumo de 60 watts, como este aqui. Eu vou iniciar os testes com a minha lâmpada em série simples, tá vendo? Essa lâmpada em série simples, ela tem uma única lâmpada de... Essa lâmpada aí é de 100 watts. Veja que o consumo dessa TV é de 60 watts. Já essa lâmpada é uma lâmpada de 100 watts. O que significa dizer, pela aula teórica que nós tivemos, que ela está incompatível com o teste deste equipamento. Concorda comigo? Ou seja, veja que a gente vai necessitar, claro, da lâmpada em série múltipla. E é justamente aí que eu quero que você veja a diferença. Eu vou abrir a tampa dessa TV, vou conectar o multímetro nos terminais dessa TV, nos terminais de tensão dessa TV, para que a gente possa verificar exatamente o que está acontecendo com a lâmpada e o circuito da TV que está em teste por essa lâmpada, para que você possa fechar o conhecimento da aplicação da lâmpada em série, para poder te dar um diagnóstico preciso. Muito bem, então chegou a hora de testar a lâmpada em série múltipla. Mas antes de testar com a lâmpada em série múltipla, eu vou fazer o teste com a lâmpada em série simples. Essa lâmpada em série simples, eu já tinha feito ela anteriormente, e ela está com uma lâmpada de 100 watts. É a lâmpada padrão que eu utilizo nessa lâmpada em série simples. O teste será feito neste equipamento de TV. Olha o que eu fiz. Eu conectei o multímetro. Veja que o multímetro está ajustado para uma escala de 750 volts AC. Eu conectei as pontas de prova do multímetro na entrada do conector de rede da fonte deste televisor. Perceba que todas as placas deste televisor estão conectadas devidamente à fonte. Portanto, nós vamos testar a potência total do equipamento, né? Não estaremos testando só a fonte, estaremos testando o equipamento por um todo. Por quê? Porque eu vou ligar este equipamento. Então, a partir do momento que o equipamento liga, então ele começa a consumir a potência com a qual o fabricante disse que ele consome. Por exemplo, deixa eu voltar aqui. Pronto. Segundo o fabricante, o consumo desse televisor é de 60 watts de potência. Dá para você perceber aqui, ó, 60 watts de potência. Então, neste momento, nós temos a condição de verificar o que é que essa lâmpada insere com apenas 100 watts de potência pode nos dizer de um equipamento que consome 60. Olha o detalhe. No vídeo anterior, que foi o teórico, a gente aprendeu que existe uma regra prática para poder identificar uma lâmpada correta para fazer o teste. Se a gente acabou de ver lá na tampa desse televisor que o consumo total dele é de 60 watts e esta lâmpada que eu estou usando na lâmpada em série simples é de 100, está na cara que existe uma incompatibilidade entre lâmpada e dispositivo a ser testado. Isso eu quero que você veja na prática. Quando se coloca uma lâmpada abaixo da capacidade, qual é o comportamento? Bom, continuando, o que é que eu tenho aqui? Multímetro devidamente conectado na entrada de rede da fonte. A gente vai fazer essa leitura. Aqui eu tenho o cabo de rede da TV. E antes de eu ligar na lâmpada em série simples, eu vou ligar diretamente na rede para que a gente veja a leitura no display. Pronto, acabei de plugar e agora vamos ver a leitura do multímetro, 229 volts. A tensão da rede aqui, onde nós estamos localizados, é de 230 volts. Então, 229 está dentro do que a gente esperava. Muito bem, agora eu vou ligar esse TV. Vamos esperar um pouco até que o televisor ligue. Inclusive, pronto, já ligou. Veja que o backlight acendeu, tá vendo? Dá para ver aqui as luzes do backlight acesa. Então, o televisor já está em funcionamento. Perceba que a tensão continua inalterada. Tá, mas tudo bem. Vamos imaginar que esse televisor chegasse com algum defeito e eu quero analisar ele via lâmpada em série. Porque se ele está com defeito, eu vou colocar a lâmpada em série e vou verificar o que é que ela me diz. Aí, relembrando o primeiro vídeo, que foi o vídeo teórico, eu tenho, se a lâmpada acende com brilho máximo, potência máxima, eu terei um curto em um dos circuitos dessa placa. Se a lâmpada acende com a potência menor do que o que ela indica, já que essa lâmpada é de 100, nós teremos uma fuga nessa placa aonde o multímetro está conectado. Mas se a lâmpada não acende, eu tenho uma ruptura em um dos circuitos dessa placa. Se a lâmpada acende e em seguida apaga, significa dizer que eu nem tenho curto e nem tenho fuga e nem tenho abertura de circuito. Mas se essa lâmpada ela começar a acender e em seguida apagar, acender e em seguida apagar constantemente, significa dizer que a lâmpada está com potência incompatível com esse circuito que ela tem que testar, com esse dispositivo, com essa televisão que ela tem que me dar um diagnóstico. Vamos ver isso? Bora! Eu vou agora desplugar da rede e vou plugar na lâmpada em série simples. Ela está na posição desligada. E agora eu vou ligar para a gente ver o comportamento. Bom, ao mesmo tempo que a gente vê o comportamento, eu vou posicionar a câmera na frente do display do multímetro, para que a gente veja a leitura do multímetro em função agora do que a lâmpada de série deve proporcionar nesta placa aonde o multímetro está conectado. Vamos lá. Lâmpada acendeu e em seguida apagou. Perceba, eu estou com 229 volts e agora eu vou ligar a televisão, correto? Vamos lá, do mesmo jeito que eu fiz quando ela estava na rede. E vamos esperar a TV ligar. Quando ela liga, o backlight acende. O backlight acendeu, veja que a tensão ela caiu e voltou ao normal. Veja que foi o que aconteceu aqui, ó. Foi tão rápido que não deu nem para o multímetro mostrar para vocês. Eu vou mostrar a lâmpada, o comportamento da lâmpada, que fica mais fácil de você entender. Eu vou ligar a televisão novamente. A lâmpada acendeu, mas não deixou a televisão ligar. Percebeu? A lâmpada acendeu, mas não deixou o televisor ligar. Agora vamos ver isso em relação ao display. Ainda está lá, conectada à TV, conectada à lâmpada de série. Agora vamos ver isso em relação à leitura. A tensão caiu para 145 e a televisão desarmou. Novamente, eu vou ligar a TV. A televisão vai ligar. Pronto, ela chegou agora, ela chegou até 90 volts, mas desarmou. Você percebeu que essa lâmpada está com uma potência abaixo da capacidade dessa televisão? Pronto, então veja que já constatamos que realmente quando a lâmpada não tem pelo menos 3 vezes mais a potência do equipamento aonde ela vai determinar um diagnóstico, que ela vai alimentar para determinar um diagnóstico, ela não, significa que ela não vai deixar esse equipamento entrar em funcionamento. Ela acende, o equipamento desarma. Ela acende, o equipamento desarma. Por quê? Porque este equipamento tem um nível de tensão mínima para entrar em funcionamento. Como esse nível de tensão mínima não está sendo respeitado, porque a lâmpada está consumindo mais do que o próprio circuito da TV, a TV não consegue nem sequer ligar, coitada. Então agora eu vou desligar a lâmpada em série, simples, e vamos passar a fazer esse teste na lâmpada em série múltipla. Pronto. E nós já sabemos o seguinte, perceba, que uma única lâmpada em série de 100, se eu ligar este interruptor para esta lâmpada em série de 100, fazer o teste lá, vai acontecer a mesma coisa que aquela lâmpada múltipla, que aquela lâmpada simples lá. Então significa dizer que eu já preciso de pelo menos uma lâmpada em série que me dê 180 watts, concorda? Porque o consumo dessa TV não é de 60. Então, como eu tenho agora uma lâmpada em série múltipla, eu fico à vontade para poder fazer adição de lâmpadas para poder resultar numa lâmpada que tenha a potência 3 vezes maior do que a do equipamento que eu vou testar, no caso essa televisão. Vamos ver aqui essa combinação como fica. Vamos lá. Eu preciso de pelo menos 180. Eu tenho 150 nesta lâmpada aqui. E tenho 40 nesta daqui. E tenho 25 nessa. Então eu posso tranquilamente unir uma de 150 com uma de 25. Que vai dar 175, bem próximo do meu 180. Mas eu posso unir 150... com 40, que vai dar 190, um pouco a mais do que os 180. Qualquer uma dessas duas combinações, 150 com 40 ou 150 com 25, Dá para a gente ter fazer um teste desse dispositivo e ter um diagnóstico conclusivo tranquilamente. É isso que eu vou fazer agora. Perceba, vou ligar a lâmpada em série múltipla. E agora eu vou ter uma combinação de uma lâmpada. Deixa eu desligar para a gente começar do começo, já que tinha interruptores ligados aqui. Vamos lá. Eu vou fazer uma combinação de uma lâmpada de 150 mais uma lâmpada de 25 que ligo. Pronto, neste momento eu tenho 150 mais 75. 150 mais 25. Então agora eu tenho uma única lâmpada de 175 watts de potência. Veja que esse interruptor está fechado, esse aberto, esse aberto, esse aberto e o último fechado também. Então o primeiro de 25 e o último de 150 estão fechados, me dando uma única lâmpada de 175 watts. Vamos ver se essa combinação que foi feita na lâmpada em série múltipla já permite fazer um teste nessa carga de 60 watts. Vou ligar, estou ligando a televisão novamente, certo? Vamos ver se a televisão consegue ligar. Vamos ver o comportamento das lâmpadas. O televisor ligou e se manteve ligado. Perceba. Percebeu? Veja, o backlight está aceso. Deixa eu diminuir aqui a quantidade de luz da sala. Pronto. Assim fica bem melhor para você ter uma ideia. Deixa eu diminuir mais ainda a luz ambiente. Pronto. Tá vendo ali? Ligadinho, ligadinho o backlight. Ó. Perceba, olha o backlight aceso. Ou seja, tranquilamente, essa combinação de lâmpadas de 150 com a de 25, 175 watts, permitiu que o televisor ligasse. Perceba agora que o teste está sendo feito da maneira que a gente estava imaginando. Por exemplo, olha, a tensão está em 229. 219, perdão. Por quê? Porque agora o televisor entrou em consumo, mas muito natural isso aí, não é? As lâmpadas não estão acusando nada, ou seja, elas estão apagadas. Bom, por que elas estão apagadas? Bom, simplesmente porque as lâmpadas estão me dando como diagnóstico que não existe nenhum problema relativo à abertura, a curto, a fuga. Significa dizer que, pelo teste da lâmpada múltipla, eu tranquilamente consegui um diagnóstico satisfatório. O teste agora será feito neste monitor. Vamos utilizar a lâmpada em série múltipla neste monitor para a gente verificar com qual potência ele vai entrar em funcionamento normal, porque na realidade esse monitor ele está funcionando bem, só está com a tela quebrada. Mas imaginemos que a gente não saiba como é que está a condição interna dele. Então eu vou começar com a lâmpada em série a menor possível, a lâmpada de 25. Ele já está conectado em série, isso aqui é o cabo de rede dele, conectado justamente na tomada em série da lâmpada em série múltipla, tá vendo? E eu estou ainda com a lâmpada em série desligada. O que eu vou fazer? Vou ligar a lâmpada em série, todos os interruptores, perceba, estão na posição off, desligados. Então eu vou ligar aqui o interruptor geral. Claro, não vai acontecer nada, porque eu não acionei nenhuma lâmpada. Então vamos ver primeiramente como reage o monitor sob o teste de uma lâmpada de 25 watts. Eu não sei a potência dele, vamos supor que eu não sei. Então vou começar com uma lâmpada de 25 e vamos ver o comportamento dele em função da lâmpada de 25 watts. a lâmpada acendeu rapidamente e apagou. Agora eu vou ligar o monitor e ver o comportamento da lâmpada. Vamos lá, ligando o monitor. Pronto, monitor ligado, tá vendo? Lâmpada acendeu e apagou. Lâmpada acendeu e apagou. Ou seja, veja que a tela quer ligar, mas não consegue. Quer ligar, mas não consegue. Quer ligar, mas não consegue. Por quê? Porque essa lâmpada, ela está com uma potência acima da permitida para fazer um teste no monitor com a potência que ele tem, a potência de consumo dele. Por isso, toda vez que ele vai entrar em funcionamento, perceba, a lâmpada, como tem mais resistência, a tendência dela é consumir a maior parte da energia e deixar a menor parte para o monitor, como reza a segunda lei de Kirchhoff. Agora eu vou conectar uma segunda lâmpada em paralelo com a de 25. Então, a segunda lâmpada de 40, a potência vai subir para 65. Vou desligar a lâmpada em série geral, interruptor geral. O monitor se desliga, a lâmpada de 25 se desliga e eu vou conectar a segunda lâmpada de 40, simplesmente fechando o interruptor dela. Pronto. Agora eu tenho duas lâmpadas em série que estão associadas em paralelo. Bom, se você se relembra das características da associação em paralelo, eu acabei de diminuir essa resistência, aumentei, portanto, a potência, porque segundo a fórmula da potência, nós temos que P é igual a R vezes I elevado ao quadrado, concorda comigo? Então, se eu diminuo a resistência, a tendência é P subir. Então agora eu tenho uma potência maior, eu tenho uma potência de 65 watts. Vamos ver o novo comportamento do monitor? Vamos lá. Ligando agora o interruptor geral. Liguei, as duas lâmpadas piscaram, olha o monitor tentando entrar em funcionamento. Agora as duas lâmpadas estão impedindo do monitor entrar em funcionamento. O que é que nós estamos vendo na prática? Que mesmo com 65 watts, ainda é impossível esse monitor entrar em funcionamento. Portanto, o que é que a gente vai fazer? Vamos aumentar a potência das lâmpadas. Para isso, eu vou fechar o terceiro interruptor. Perceba que agora eu tenho 65 mais 70. Eu tenho 135 watts de potência. Vamos ver o comportamento agora? Bora! Eu vou fechar o interruptor. E agora, vamos ver o que acontece com o monitor. Bom, ele mostra ali que já está ligado. Vamos ver se ele permanece ligado. Então chegamos ao raciocínio que nós tivemos lá na aula teórica, tá vendo aí, ó? Com três lâmpadas em série associadas em paralelo, eu diminuo a resistência dessas lâmpadas e aumento a potência das lâmpadas, tá vendo? Aumentando a potência das lâmpadas, veja que agora elas ficam compatíveis, ou essa potência resultante fica compatível com o funcionamento do monitor. Agora sim, ó, eu estou vendo que esse monitor ligado, percebo que ele está ligado, está me apresentando uma tela quebrada. Houve uma pancada aqui, ó, neste ponto, que quebrou a tela. Mas perceba, apenas com uma lâmpada equivalente a 135 watts foi que foi possível chegar a um diagnóstico neste monitor. Então, notem que a lâmpada está me dizendo que eu não tenho curto no monitor, que eu não tenho um circuito aberto neste monitor e muito menos um circuito em fuga no monitor. Vamos ver o que é que acontece se eu for diminuindo agora a potência dessas lâmpadas. Eu vou tirar a lâmpada de 70 watts do circuito. Vou tirar ela, vou deixar só as outras duas. Ah, perceba, o filamento, os filamentos das duas lâmpadas já acenderam. Ó, ou seja, elas já estão influenciando no funcionamento do monitor. Significa dizer que se a gente demorar mais um pouquinho, daqui a pouco o monitor se desliga, porque as lâmpadas já estão consumindo. E se eu tirar essa lâmpada de 40 watts do circuito, o que acontece? A lâmpada de 25 fica sozinha e volta a ficar insuficiente para poder manter o monitor ligado. Pronto, agora eu terminei de fazer a demonstração prática e espero que você tenha gostado desse vídeo. E aí, conseguiu entender pela parte prática como é fácil você diagnosticar uma placa com defeito através da lâmpada em série? Conseguiu entender realmente agora na prática a função da lâmpada em série? Conseguiu? Não é melhor assim, utilizando esse conceito para poder chegar ao diagnóstico preciso, seguro? Pronto. Então é isso. Se você gostou desse vídeo, se inscreva-se no canal, deixe o teu like, ativa o sininho para receber aviso de novos vídeos e compartilhe esse vídeo com aqueles que você também quer ver crescendo nessa profissão. Vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Tchau para você.